Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem? Depois de eu postar para vocês o vídeo das 10 melhores alegorias do último carnaval, um vídeo inclusive que é tradicional aqui no canal, eu resolvi trazer um vídeo oposto, trazer o um vídeo de três carros alegóricos que deixaram muito a desejar nesse último desfile. É uma lista pessoal, não é um ranking. Eu peguei assim os três carros que me desagradaram bastante nesse último desfile e resolvi compartilhar com vocês. E assim, gente, eu sei que o fator financeiro interfere muito no trabalho das escolas, bastante. Mas é aquilo, a festa, né? Esse grande evento que é o desfile das escolas de samba, ele não é composto apenas por beleza, pelo grande espetáculo realizado pelas comissões de frente, pelos shows pirotécnicos e assim vai. Mas também é composto pelos momentos que não dão muito certo, pelos momentos ruins. E devido a isso, resolvi aqui trazer esses três carros que deixaram muito a desejar e que acho que de certo modo também não agradaram muita gente. E assim, por que três carros exatamente? Porque eu não peguei mais. Porque esses três foram os que mais me incomodaram no último carnaval. Evidentemente, eu acho que tivemos muitos carros simplórios. Carros assim que realmente deixaram também a desejar, mas dá para aceitar, especialmente quando a gente for levar em consideração a parte conceitual, especialmente se for um enredo que permite esse tipo de plástica mais modesta. Tá legal? Então vamos lá. Os três carros alegóricos que deixaram muito a desejar na visão do Fábio Freitas no último carnaval. E eu vou começar com o carro 5 do Acadêmicos do Salgueiro, a beleza Yanunami, ideia do carnavalesco Edson Pereira. Além desse carro ser pequeno e simples, ele tem uma ideia aí que deu muito, mas muito errado, a meu ver, de tentar mesclar tecnologia com o trabalho artesanal. Essa tentativa de colocar LED em carros alegóricos para dar um bom efeito. Eu confesso que não lembro quando deu certo. Se deu certo alguma vez, eu já apaguei da minha mente. Porque eu já conheço esse recurso há mais de 10 anos e dificilmente dá um bom resultado, como ocorreu nessa alegoria. A ideia era causar impacto através de uma cachoeira de LED que transformaria águas cristalinas em água avermelhada de sangue. Só que o efeito, gente, ficou muito ruim, porque ficou mais parecendo que jogaram tinta vermelha na água e o efeito ficou assim, muito, mas muito esquisito. E para complementar, ainda tem essa escultura à frente que também deixou a desejar. Uma figura, é uma escultura tétrica, uma escultura assim que não tem expressão. Mas parece que está voando do que necessariamente saindo da cachoeira e colaborou para esse carro ter um efeito bem negativo visualmente. E assim, um carro bem aquém das tradições salgueirenses e que, a meu ver, só agradou o pessoal do Estandarte de Ouro, que deram o prêmio de inovação para esta alegoria. Agora, a segunda alegoria que mais me incomodou nesse último carnaval. Foi o carro número 4 da estação Primeira de Mangueira. A voz do amanhã de tantas mulheres. Trabalho dos carnavalescos Guilherme Estevão e Anique Salmon. E assim, gente, eu acho esse carro muito feio. Mas assim, muito feio. Eu não sei dizer nem o que mais me incomoda nessa alegoria. Se é o seu formato de caixotão ou se é pela combinação das cores. Com este vermelho berrante no alto do carro, em cima desse rosa cheguei, que eu acho muito brega, muito feio, com esse verde musgo também, que não ajuda, e esse branco das esculturas destoando totalmente do restante da alegoria. Fora que essas esculturas também não ajudam, né? Essas esculturas aí sem expressões e sem vida. E assim, é uma alegoria que realmente tem um aspecto muito, mas muito negativo, que eu acho que até contribuiu para não deixar a mensagem muito clara desse carro. Para mim, o carro mais feio do Carnaval 2024 do Grupo Especial.
Claro, certamente o fator financeiro deve ter pesado muito na realização dessa alegoria. Mas é aquilo, né? Vale o registro porque passou na avenida. E, infelizmente, esse carro deixou muito a desejar. E o terceiro e último carro que mais me incomodou nesse último carnaval, que foi a última alegoria da Unidos da Tijuca. Segredos em Romaria, a união do Amém com Axé. Trabalho do carnavalesco Alexandre Lousada. Gente, eu não acho esse carro o mais feio, mas foi o que mais me incomodou nesse carnaval. Eu olho para essa escultura e me dá uma vontade de entrar em depressão. Eu acho essa escultura tétrica, apática, depressiva e assim, longe, mas longe de fazer com que o encerramento da escola tenha um momento assim de emoção. Porque o ideal é que um desfile de escola de samba termine com o astral lá em cima ou então com um momento de emoção. Considerando o enredo da Tijuca, né, e o fator religioso que encerraria, a gente esperava um momento de emoção aí. Afinal de contas, o carro envolve o aparecimento de Virgem Maria e também a união da religião católica com as religiões de matriz africanas aqui no Brasil, segundo a visão do carnavalesco, mas a gente não percebeu nada disso. E esse branco dessa alegoria, ele amplia a questão apática da escultura, porque, como eu já falei aqui, a pista é branca, a iluminação na maior parte do tempo também é branca. Então, a cor branca ela acaba não sobressaindo, não dá vida ao carro alegórico, a não ser que tenha uma coisa assim, fora do comum, como foi a Águia Redentora. Mas não foi o caso desse carro alegórico. Então, a ideia de apatia, eu acho que é a melhor palavra, melhor termo para definir esse carro, ele foi o quê? Amplificado também pelas cores utilizadas, especialmente por esse branco que está meio fosco, um branco meio acinzentado. Tentou aí uma combinação com rosa aí na base da alegoria, mas não ficou legal, tá certo? Então eu não acho este o carro mais feio, eu acho que o carro mais feio é o da Mangueira, só que por esse ser um carro de encerramento, foi o que mais me incomodou no último carnaval. E aí, gostaram da minha lista? Concordam ou não concordam? Escreva aí nos comentários quais alegorias que também mais incomodaram vocês nesse último carnaval. Tá certo? Gente, valeu, abraços e até a próxima!